É com muita alegria que hoje eu dou início a mais uma série de Blocks Fruits aqui, mano. Hoje vocês podem ver que eu tô iniciando uma nova conta. E antes de tudo, e antes de explicar o porquê que eu tô iniciando essa conta, eu já queria pedir pra que você deixasse aquele likezão, se inscrevesse, né, pra ajudar a gente. E deixasse aquele like se você gosta da série, se você, o que, que você acha. E bom, mano, é o seguinte, vocês já estão vendo meu nome ali, Roronoa João, né? Eu acho que vocês já conseguem entender aí mais ou menos o que tá acontecendo. E sim, família, hoje nós não seremos um usuário de fruta. Até porque, mano, eu já fiz várias séries aqui, tipo, sendo usuário de fruta. E hoje o que eu queria fazer? Eu queria ver esse lado espadachim. Até porque na minha conta principal eu não explorei. Na minha conta do Rei Piratas eu também não explorei. E eu queria literalmente fazer isso, mano. Tanto que eu já vou até pegar os 3 pontos que eu já ganhei aqui, já vou colocar em espada. E era isso que eu queria fazer, família. Eu queria ver o lado espadachim aqui do Blox Fruit, que eu não conheço. Eu queria me tornar um espadachim já faz um tempo. Então eu tô com essa ideia já faz um tempinho. Eu não sei exatamente o que eu vou fazer, mas se vocês quiserem, eu posso comprar ouro já, mano. Tipo assim, sei lá. Isso daí, obviamente, ou a gente deixa mais pra frente, não sei. Vamos ver se eu já consigo comprar a katana. Milão, já vou comprar e pronto, mano. Já tô aqui como Spadation, mano. Já tô aqui como espadachim. E é essa a minha ideia aqui, mano. Eu quero me tornar e eu irei me tornar o melhor espadachim do mundo. Então, né, a gente já tá com a nossa katana, igual o Zoro fala. E vamos de dali, mano. Eu quero tentar pegar todas as espadas do jogo, né, mano? Tipo, não quero ficar perdendo tempo, não. Então, o meu intuito é pegar todas, mano. Todas, todas, todas mesmo. Seja ela com Robux ou sem Robux, né? Até porque eu acho que só Ioro que é com Robux. Mas, mano, eu quero desbloquear tudo. Tudo que tem pra desbloquear. Eu sei que tem muita espada que, tipo assim, eu não desbloqueei. Eu nunca ouvi falar ou, né? Enfim. Então, agora a gente tá de... Mano, a gente tá de espada, velho. Eu quero pegar... A triple, que eu tô ligado que tem como pegar, o estilo Santoryu. Eu vou upar um pouco de defesa, mano. Vou upar um pouco de defesa, por enquanto. Queria pegar 20 de maestria ali, porque a gente já pegaria barra de ar. Tem mais alguma coisa aqui que a gente consegue comprar aqui? Sword Dealer, Cutlass. Tá, depois eu vejo o que é esse Cutlass. Alguma coisa seria legal eu comprar, eu acho. Bom, eu usar as habilidades, né? Cara, já tô dando um dano legal até de Kakatana aqui, hein? Tipo, eu não acho que eu tô dando tanto dano assim não, mas beleza, né? E vamos de dali. Tô tomando bastante dano até. Eu tinha que upar mais a katana. Ela tinha que dar um pouquinho mais de dano. Mas, cara, eu tô empolgado. Pelo simples fato de eu nunca ter... Tipo assim, eu já me tornei espadachim, mas foi aquele espadachim mais ou menos, tá ligado? Só pra falar que foi, deixa eu comprar agora essa outra aqui. Cutlass. Tá, tá, tem como eu trocar. Deixa eu ver quanto que essa daqui dá de dano. 14.4. Deixa eu ver quanto a katana vai dar. Deixa eu ver a katana. A katana dá mais dano. É isso. O meu intuito também, eu quero pegar maestria com todas as espadas que tiverem pra eu poder, né, pegar maestria. Então eu vou querer pegar com todas, mano. Não vou deixar de pegar com nenhuma. Deixa eu já juntar mais outra missão. Mano, eu queria pegar muito essa habilidade da barra de ar pra poder dar um daninho a mais. E, cara, eu tô ligado que tem muita gente que gosta, né, de espadachim. Eu também gosto pra caramba.
E até por isso que eu decidi fazer isso. É uma homenagem ao Mihawk também, ao Zoro. É, esses para mim são os espadachins que eu mais gosto e que eu conheço até o momento. Eu sei que tem o Law, eu sei que tem mais alguns aí. Mas, tipo assim, do que eu assisti de One Piece até agora, foi esses que eu mais acabei me identificando, tá ligado? Vamos lá. Já upei mais um levelzinho. Cara, vou upar na katana aqui. Ah, maestria 7. Difícil ganhar maestria aqui, hein? Acho que eu só vou fazer mais essa missão. Aí eu vou pra Ilha dos Mamacos. A maioria dos espadachins, eu tô ligado que, tipo assim, não tem fruta, eu acho, né? Tipo no One Piece. Agora aqui a gente pode pegar uma frutinha. Agora, que frutinha pegar? Eu já não sei. Ah, quem disse que eu não me viro bem? Toma. Respeita a minha história, rapá. Vou upar minha vida aqui porque eu não sou besta. Bom, eu acho que aqui já deu já, mano. Eu acho que aqui já foi. Eu vou pegar um barco. Vou pegar um botinho. E eu vou lá pra Ilha dos Mamacos. Eu acho que a gente já pode ir pra Ilha dos Mamacos, né, velho? Acho eu. Acho que eu já posso. Será que tem alguma coisa aqui no meio a gente já comprar uma espada melhor? Eu acho que, tipo, por enquanto também essa daqui tá suficiente. Eu não vou pegar nenhum baú, não. Não tem problema, mano. Até porque agora sim, né? Se bem que era bom a gente pegar, né, mano? A gente fala que não, mas ouro é um negócio muito importante da gente ter. Tipo, quanto mais ouro a gente tiver, quanto mais grana a gente tiver, melhor. Então, já vou aqui de Dali já. Vamos pegar aqui. Eu sei que tem mais por aqui. Já tenho trocador de bônus aqui. Peguei o baúzada, ó. Já tô pegando uma grana filé. Vou pegar só esses. Agora eu já vou lá pra ilha dos The Little Big Monkey. A ilha dos mamacos. Montei no meu barquinho. Cara, pior que o Zoro, tipo assim, ele navega num barquinho desse, né, velho? Pronto. Vamos de Dali. Vamos de Dali. Cara, tô ansioso, mano. Quero logo aprender o estilo Santoryu. Quero aprender mais sobre as espadas. Até porque eu já peguei a maioria das espadas. Só que, mano, como eu nunca fui, tipo assim, né, fissurado em espada, eu nunca testei a verdadeira habilidade delas. E, tipo assim, eu só vou usar espada agora, mano. Só vai ser espada. Quero nem saber. Eu preciso ver que level que é os macacos, mano. Eu não lembro. Deixa eu ver. Eu acho que eles são level 10, velho. Level 14. Eu acho que eu vim muito cedo pra cá, hein? Se eu vim muito cedo, eu vou ficar derrotando esses mamacos até eu conseguir coisar na missão. Eu acho que a missão a gente até consegue pegar, velho. Macaco. Aí, ó, pronto. A missão a gente pega. Será que eu consigo derrotar? Você tá me dando dano, hein? Mas eu também dou dano de volta. Tome-lhe. Nossa, mano. Eu quero pelo menos hoje. É pegar a barra de ar, né? Que é a minha próxima habilidade. Porque, pô, tá complicado, hein, mano? Precisava de uma habilidadezinha a mais pra poder dar um dano a mais, né? Toma. Pronto, 10. Eu tô pegando basicamente uma de habilidade por macaco, mano. Ai, tá machucando, velho. Toma. Finalizei. Nossa, já. Se eu derrotar mais um, já upa a missão. Precisava recuperar minha vida mais rápido. Se eu tive. Mano, eu nunca tive sorte de nascer, tipo, com uma.
com uma raça já, tipo, sei lá. Tomei tapa, hein? Toma, já upei mais um levelzinho. Vou colocar em espada de novo. Ver se aumenta um pouquinho mais meu dano. Ó, a minha vida tá baixa. Eu também tinha que upar um pouco a vida, né, velho? Aí tanta coisa pra upar agora no começo que você acaba até ficando meio perdido. Toma. Toma. Nossa, tô indo bem, tô indo bem, tô indo bem. Acho que eu já posso ser considerado o maior espadachim do mundo. Mentira! Vamos lá. Tá, eu não quero morrer. Ah, upei, nossa, upei dois levels. Vou colocar em defesa, mano. Esse dá uma ajudada, pelo menos, ó, já pega uma vida maior. Cara, eu tô sofrendo pra pegar 20 de maestria, mano. Tipo assim, a minha maestria tá em 13. É engraçado, né, mano? Mas é a verdade. Tipo, eu queria pegar 20 de maestria. Cara, como o level baixo é tão puro ainda, tão, tipo, tão de buenas, mano. Tome-lhe. Fiz mais uma missão. Ai, ai. Pronto, 14. Caramba, mano, tô vendo que... Ai, a vida do Zoro não foi de fácil, mano. O bicho teve que treinar muito. Nossa senhora. Vamos lá. Ó, eu tô dando... 18 por hit? É, mais ou menos isso. Eu queria outra habilidade, porque com a outra habilidade, mano, tipo assim, eu poderia dar mais ataques, né, velho? Dá pra usar essa habilidade, velho. Nossa, tome. Consegui dar um hit... E consegui derrotar ele. É, mano, mas eu tô vendo que vai demorar um pouquinho pra eu conseguir completar esse 20 de maestria, hein, mano. Nossa, quem diria que meu primeiro perrengue seria pegar 20 de maestria, hein. Mil de money. Deixa eu ver mais um aqui. Precisava pelo menos de uns 100 de vida pra eu batalhar bem tranquilo mesmo. Não tô nem aí. Vamos dar-lhe, vai. Opa. Vamos, vamos, vamos e tome. Ah, mais uma. Mais uma. Deixa eu ver o que, que eu vou fazer. Eu vou colocar aqui um pouco em corpo a corpo, mas eu também vou aumentar minha defesa. Ficar um pouquinho mais forte. Bom, ainda não consegui upar, né? Eu vou tentar upar, obviamente. Pegar um pouquinho mais de maestria. Vou tentar subir alguns levelzinhos. Vamos ver, mano. Eu espero que vocês curtam essa série. Vamos dar ali com força. Eu vou tentar evitar ficar muito pano e tal. Focar mais em algumas coisas mais relacionadas à espada. Que, mano, eu sei que tem muita espada, muita coisa doida que a gente nem conhece. Que, mano, o negócio tá brabo, hein? Mas, família, é isso. Eu espero que tenham gostado. Deixa o like pra fortalecer. Tamo junto. Até a próxima. É nóis. Valeu. Tchau. E vamos!